pessoal, daqui Fala Fumonas e sejam bem-vindos ao novo vídeo e hoje vamos estragar um raio de Natal, pessoal. Na realidade, espero que tenham um ótimo Natal, se este for, por alguma razão, o último vídeo que vão ver e um ótimo ano novo também, mas nada melhor, pessoal, que estragar o Natal. Sinto que cada vez mais, pessoal, estas casas estão decoradas, olha para estas decorações natalícias, tem ali também umas decorações, olha para aquela casa. O nosso objetivo, pessoal, nesta série, este é um simulador de ladrões. É, na realidade, uma versão idiota, digamos assim. Oh, podemos colocar aqui uma câmera, se apanhou. Mas vamos tentar roubar a casa, pessoal. Vamos agachar-nos. Para eles não me verem. Ok, se calhar vou entrar pelas traseiras só para ser mais fácil. Nós podemos roubar e depois vender os itens todos. Eu tenho algum dinheiro já junto. 6.400 dólares, dá para ver ali. Mas nós queremos roubar os presentes, pessoal. Ok, eu não sei porquê, mas estão todas as janelas fechadas. Vamos só tentar ver. Eu acho que roubei a chave há um tempo atrás. Yep. A chave da porta da casa. Esta vai ser a versão fácil. Só para terem uma ideia daquilo que nós temos que fazer. Espero que eles não me vejam, pessoal. Vamos roubar os presentes. Cá estão eles. Colocar no saco. Yeah. Está aqui mais algum presente? Está ali mais outro? Olha para esta árvore, pessoal. Alguém não vai celebrar o Natal, graças a mim. Eu sinto-me tão... uma má pessoa. Ok. Nós somos o Grinch, basicamente. Tem aqui um quadro que vale 10 dólares, portanto não é muito útil. Nós só queremos estragar o Natal, não queremos fazer mais nada. Eu estava só a verificar se os meus sapatos estavam apertados. Eu não tenho pés! Se os meus sapatos estavam atados e tal. Ok, nós podemos guardar aqui as coisas, eu acho. Nós temos aqui o nosso carro. Podemos guardar... ok, estes são os nossos itens. Lanterna, presente. Vamos guardar aqui os presentes, só para nós não ficarmos com a mala cheia. Ok. E depois vamos tentar vender tudo. Eu não sei ao certo se nós podemos vender presentes. Eu estou curioso para ver o que nós podemos fazer, mas... esta vai ser uma casa mais difícil. Oh, está gastando um lugar estranho. Tem uma coisa ali que é uma câmara na frente da casa. Acho que nós podemos desligar a luz, pessoal. Eu tenho um auto... Gazua, auto abertura de portas. Oh, está, a eletricidade será reiniciada em 237. Temos 240 segundos, temos 4 minutos, 6, 12, ok, 4 minutos para assaltar, é mais do que suficiente. Eu acho. Não vamos assaltar, nós vamos roubar o Natal, pessoal. Portanto, é uma... oh, temos que fazer isto aqui. Oh! É por isto, pessoal, profissional. Eu estou para ver quando é que nós vamos ganhar com isto tudo. Eu estou curioso só para ver isto. Ok, ver isso tudo! Freeze. Ah! What? Como é que ele viu? Você foi pé. Ok. Nós podemos literalmente roubar a vizinhança toda, pessoal. Eu vou roubar aqui este 108. Porque parece ser rico, mas não tão rico como o outro que tem tipo seguranças com armas, suponho eu. Vamos tentar ver. Ah, eu posso fazer uma coisa especial. Eu tenho... umas perks que permitem-me trepar as trepadeiras. É preciso ser muito ladrão, pessoal, para conseguir isto. Só... ok, podemos entrar por aqui? Ok, onde é que está? Onde é que está? Onde é que estão os presentes? Ok, das duas uma, nós podemos roubar as coisas úteis ou nós podemos roubar os presentes? Eu não sei se os presentes dá para abrir. Oh! Cá está, podemos roubar uma televisão gigante e algo super valioso ou roubar presentes! Porque não? Ok, vamos estragar o Natal de alguém, pessoal. Eu não sei ao certo o que é que isto faz para nós, mas... e porque é que nós estamos a fazer isto a esta pessoa? Receptor... ok, vamos levar isto. E vamos levar esta televisão gigante. Eu estou a precisar de uma televisão nova. É o meu presente de Natal. E eu estou a roubar o Natal a algumas crianças. Algumas crianças não vão poder... não vão poder abrir presentes de Natal. Que ótimo. Eu estou-me a sentir... bastante bem. Ok, televisão ali, pessoal. Ah! Estou a fazer muito barulho, esqueci-me dessa parte. Alguém ouviu? Oh, estou a fazer transações, pessoal. Transações comerciais ali em baixo. Deixa eu ver se eu consigo apanhar este vaso. Pode ser que valha algum... 5 dólares. Não vale muito dinheiro, pessoal. Vamos só tentar sair daqui rapidamente. Isto faz-me lembrar as missões do GTA, quando nós tínhamos que roubar a casa a um velhote. E ele depois vinha atrás de nós com uma shotgun. Portanto, temos de ter cuidado. Ok, acho que está bom, pessoal, acho que estas duas coisas são suficientes, temos duas coisas para vender. Quer ver quando é que isto nos vai dar?
Ok, só tenho que ir buscar o carro agora. Vamos colocar tudo na porta, pessoal. Oh, tem já aqui uma... Não, não tem. Ok, calma. Vamos tentar levar tudo. Não se passa nada, estou só a mudar de casa. Não pensem que eu estou a levar esta televisão para... vendê-la no mercado negro. Oh, fazendo algo sombrio. É, ele está a reparar. Só estou a trocar... É, eu podia estar literalmente a trocar... A mudar de casa e a fazer... Danças e tudo mais, mas... Estas pessoas obviamente têm que pensar que eu sou suspeito. Eu devo ser... Que racismo. Ok, vamos colocar isto lá dentro. Se puder ser, ótimo. Vamos vender isto, pessoal. Estamos na loja, pessoal. Vamos tentar vender isto rapidamente. Ver quando é que eles nos dão por isso. Espera, onde é que está? Eu estava a carregar isto. Não interessa. Está aqui outra vez. Profissional. Welcome back. Welcome back. Ok. Presente vermelho. Um dólar. Tira esse lixo daqui. What? Ok, ao menos volto e falando, vale 120, pessoal, isto vale 700 dólares e este receptor mais 180. Tira este lixo daqui! O que é que eu faço com os presentes? Eu queria saber o que é que eles têm lá dentro. Eu posso abrir? Adorava saber como é que nós abrimos os presentes. Estamos de volta, pessoal, para tentar roubar a casa rica. Temos não sei quantos minutos, eu vou tentar. Temos umas missões também. Quebro ou roubo uma pintura, temos quebro os copos de vinho, quebro uma janela no segundo andar. Portanto, nós vamos tentar fazer isso. Ok. Eu também posso fazer isto da forma... Oh, está ali uma pessoa. Ok. Eu queria só partir isto. E... Eu posso... Ah! Freeze! Raio! Este... Ele está a dormir dentro de casa! Tive uma ideia brilhante, pessoal. Não vamos lá para cima onde ele está a dormir. Parece uma ideia genial. Eu não a tive há bocado. Vamos roubar os presentes desta pessoa. Nem que seja a única coisa que nós fazemos, mas roubar os presentes. Ok. Abrir devagar. Ok. Podemos quebrar ou roubar o quadro. Eu já nem quero este quadro. Eu vou quebrá-lo. Toma. Acho que ele não ouviu. Ótimo. Ganhámos 400 dólares só com isso. Vamos roubar o cofre, pessoal. Ok. Nós podemos roubar o cofre. É uma forma bem fácil. Nós temos que ouvir. Ah! Ele está aqui perto. Eu não quero saber. Eu já não quero mais nada. Eu vou fugir daqui. Ah! Está a polícia! Não olhem para mim, eu não tenho nada na mão! Pelo menos estragámos o Natal daquela pessoa! Horrível! Eu não sei porque é que estou a dizer isto, só dele, tipo... Estava na casa dele a proteger-se, mas... Ah! Vamos esconder-nos aqui dentro! Ah! Bem, pessoal, parece que vamos parar este Natal à prisão. Espero que vocês tenham gostado. Era só uma brincadeira, se foi o meu de Natal, pessoal. Eu vou... terminar por aqui. Obrigado pela vossa companhia. Eu espero que vocês tenham gostado deste ano. Foi divertido. De qualquer forma, eu curti bastante e daqui a uns dias vocês vão ver algo totalmente novo aqui no canal. Portanto, este foi um vídeo diferente, tendo em conta aquilo que vocês vão ver em breve. Portanto, espero que sempre apoiar, pessoal. Eu conto Café da Arquia. Não percam o vídeo, o grande vídeo especial que eu coloquei há umas horas atrás, ou uma hora atrás. Deixem super gostei lá. Um abraço e até à próxima.